Cara, estamos aqui em mais uma aula do Fabricadeia. Vamos hoje resolver questões de movimento relativo, que se uma pedra no sapato de muito aluno, que quando vê a aula tudo bem, quando vai passar para as questões meu amigo, aí nada fica tudo bem. Então, estamos mais uma vez aqui para treinar e aprofundar a nível iminente. E também, quem é da plataforma encontrará questões dos mais diversos níveis, como a FEFON, Escola Naval, até porque o nosso plano também se destina a isso. Outra coisa, fica ligado que aqui, ao longo dessa questão, você vai perceber que existe um debate sobre cálculo realmente tem que ser usado aprofundadamente nas provas do Hinduíta. Eu vou te mostrar como tem que ter um gingado aí, mas dá para se livrar em questões dessas aqui, estilo Saraeva, mesmo, que é um livro famoso, né? O Saraeva é um livro famoso de física que a galera usa para estudar, ó. Há milênios para a prova do IME e do ITA, Mas lá, às vezes, o cara usa de derivada, que é um livro usado lá para os lados lá de onde ele foi criado, que o pessoal estuda numa incubadora para esse tipo de prova desde pequeno. Tô brincando, mas lá o pessoal tem outra base que a gente não tem aqui. Então a gente tem que dar um jeitinho de pegar uma questão dessas. Poderia cair? Poderia, mas não necessariamente fazendo uso de derivada. Se você sabe, ótimo. Se você não sabe, aí eu vou fazer uns comentários no final a respeito. Bom, ele fala o seguinte: um homem em uma lancha deve sair do ponto A ao ponto B, que se encontra na margem oposta do rio. A distância BC é igual a 40 metros, né? A largura do rio é 30 metros. Com que velocidade mínima relativa à água? Deve mover-se a lancha para chegar ao ponto B, a velocidade da correnteza de 5 metros por segundo. Então, essa composição de movimentos, que comumente é feita em questões de movimento relativo, a esmagadora maioria das questões, mais perrengues que tu vai pegar, são envolvendo a travessia da maldita margem de rio ou contra a correnteza, ou a favor da correnteza, ou misturando uma coisa com a outra, ou você quer atravessar de um lado para o outro e por aí vai. E aí você tem que ficar atento em como que ele vai fazer isso. Aqui, minha gente, ele disse que na verdade, no final do trajeto, ele vai estar saindo do ponto A e chegando ao ponto B. Ou seja, o final na composição de movimentos que eu vou fazer, no final do final do final, ele tem que conseguir fazer isso aqui. Só que a gente sabe que, sem embicar a lancha dele, barco, sei lá o que, nessa direção, com a velocidade da correnteza, eles acabam tendo uma resultante aqui, ó, que faz com que ele fique com o um vetor muito mais para frente. Ele vai parar num ponto muito mais distante do B. Então, na verdade, eu tenho que imaginar que isso aqui já foi feito, e que, na verdade, esse azul que eu desenhei, ó, é esse aqui, e que a velocidade que de fato ele vai seguir está antes. Está antes para aqui com o efeito da correnteza, aí sim ele pegue e vá parar no ponto B. Na verdade, tudo acontece ao mesmo tempo, né? Ele vem com a velocidade dele aqui, que vai ser a velocidade, no caso, resultante, né? Dele em relação às margens, mais a da correnteza, mas a gente sabe que eu tenho que decompor o movimento para poder me virar em tudo quanto é questão que envolve esse assunto, maldito, tá? Então essa percepção tem que ser tida por você. Algumas pessoas estimulam algumas decorebas aqui. Eu temo que você fique poluindo o teu HD, o teu cérebro com isso, Uma parada que eu acho muito mais simples você pegar, raciocinar e entender, galera. O que vai acontecer aqui? Vamos chamar aqui ó, de x esse pedaço e de 40 menos x, consequentemente, esse outro. E lembrar do princípio da independência dos movimentos. O tempo, como eu estou decompondo nessa parte aqui e nessa aqui, o tempo que se leva para ir daqui para cá via correnteza é o mesmo tempo que eu levo daqui para cá, vou chamar de um ponto, sei lá, D, quando eu analiso apenas a velocidade do barco como se a correnteza não existisse, ok? Então, ΔT de D para B é o mesmo Δt de A para D. Isso é importante você lembrar. Mas aí, existe já alguma coisa que eu posso escrever a partir do que eu tenho de algum Δt desses? Olha, bolas! você tem aqui, no caso, a velocidade da correnteza, que é a que vai fazer o deslocamento de 40 menos x, e o deslocamento, 40 menos x. Como a gente sabe que o V é constante nesse caso, faz V igual a delta S sobre delta T, que na verdade eu vou trocar a posição dos dois, né? E fica então delta T igual a delta S sobre V. Ou seja, você vai ter que o delta T de no caso de para B, ele vai ser o delta S que é 40 menos x sobre o V ali que é 5. Vamos guardar isso aqui por enquanto e ver para que eu vou usar isso. Né? Onde diabos que isso vai entrar? Vamos ver agora. O que vai acontecer aqui, menininho, é o seguinte. É, você tem que raciocinar da seguinte maneira. A tal velocidade cujo valor mínimo eu quero encontrar é a que eu levo para me deslocar assim. E o que é assim? O que é esse deslocamento? Esse deslocamento que está ali, se eu remontar o um triângulo... Ele é um Pitágoras entre o x e o 30. Repara bem, vê se você não concorda comigo. Vou chamar aqui, sei lá, de um D, né? Vou chamar de uma letra diferente. Então, D ao quadrado é x2 mais 30 ao quadrado. Isso é x2 mais 900. E o d, na verdade, vai dar a raiz. De x2 mais 900. Não vou nem comentar que você não vai levantar o braço na sua casa perguntando. Você não pode cortar o dois daqui e dali com a raiz que eu tirei agora. Por favor. Tá? Aí, beleza, gente. O que vai acontecer agora? A velocidade que você vai ter, ela vai ser de tal maneira, né? Que você vai ter que. Vamos usar a denominação dele, né? No caso aqui era o que? Uma lancha, um barco. Você tá lá de lancha quando você passar, olha só. Ou é a pessoa nadando a sangue frio mesmo. Ou se fosse eu, tava tá ferrado, né? No caso aqui, né, é a lancha. Botar VL, VL de lancha. Aí é porque eu não nado nada, eu morro. Então a velocidade da lancha vai dar o quê? Vai dar essa distância que é a raiz de x2 mais 900 sobre. O Δt que é de 40 menos x sobre 5. Esse 5 vai subir, fica 5 raiz de x2 mais 900 sobre 40 menos x. Pois bem, minha gente, aí é que vem agora o problema. Você achar o valor para que isso seja mínimo. Isso aqui é uma raiz de alguém ao quadrado sobre 40 menos x, sem chance de você usar qualquer coisa relativa a x ou y do vértice. Eu vou ter que dar o meu outro jeito aí, é aí que eu falo. O que, que o meu professor sempre falava quando eu era aluno? Sou burro, mas não sou cego. Você pode não saber nada de derivada e eu vou fingir que eu não sei nada de derivada. E vou fazer de outro jeito. Porque eu vejo vários questionamentos do pessoal em relação a caramba, eu pego o Sarajevo, eu pego a eu não sei da onde, eu pego, às vezes o cara faz duas, três, cinco plataformas ao mesmo tempo. Tem uma discussão sobre isso aí, não vou meter agora. E aí, às vezes, ele encontra questões como essa e não sabe o que fazer para resolver sem o uso de uma derivada. Vou te explicar. O que você vai fazer aqui, gente? Você vai assumir. Que esse VL possui um valor mínimo, que sei lá, vou chamar de uma letra A. E esse A vem da substituição do X ali à direita por algum X especial, que seria o X responsável por minimizar essa expressão. É uma coisa meio tosca, parece bobinho falar isso, mas isso vai te dar a resposta. O que eu vou fazer? O passar o 40 menos x para o outro lado, agora vem a evolução, hein? Fica a que multiplica 40 menos x igual a 5 vezes a raiz de x2 mais 900. E pega e eleva ao quadrado em ambos os lados. Então, vou elevar ao quadrado tanto à esquerda quanto à direita, o que é bom, que essa raiz aqui já vai sumir. Fazendo isso, tá? O que, que vai acontecer, minha gente? Eu vou apagar aqui, tá? Preciso fazendo isso. Agora vem uma conta que já é toda a parte matemática da coisa, saiu a física. Você vai ter o que? Vai ficar ao quadrado vezes 40 menos x elevado a 2 igual a 5 ao quadrado 25. E aquela raiz sumiu, vai ficar x2 mais 900. Vamos desenvolver isso aí e fazer as devidas distributivas. Fica ao quadrado que multiplica 1.600 menos 80x mais x ao quadrado igual a 25x ao quadrado, mais 25 vezes 900. Aí, beleza. Fica 1600A2 menos 80 ao quadrado x mais a2x2 igual a 25x2 mais 25 vezes 900. O que acontece aqui é que eu vou tentar fazer com que isso aqui seja enxergado como uma equação do segundo grau, tá? Ou seja, eu vou isolar tudo que tem x ao quadrado, isolar tudo que tem x elevado a 1, de forma que fique o quê? Ó, esses dois termos eu posso juntar. Quando eu passar o 25 para a esquerda, fica ao quadrado menos 25x2. O x elevado a 1 só tem esse termo. Então, menos 80x. E aqui ó, vai ser 1.600 a 2 menos 25 menos 900. Conta bem ingrata. Não vou multiplicar esse 25 por 900 agora ainda não. Deixo indicado. Depois eu me viro para ver o que pode ser feito. Cheguei até aqui. E aí? Se eu chego até aqui, imagina. Essa conta é uma conta que eu estou fazendo para achar uma dada velocidade qualquer. E aí? Como isso eu estou enxergando? Como uma equação do segundo grau? Tal tá A aqui. Tal tá B aqui. Tal tá C aqui. Você tem que ter um delta para isso. E o delta que você vai montar com isso tem que ser maior ou igual a zero. Porque ele sendo maior ou igual a zero, o que, que vai acontecer? Você garante que isso tem alguma solução. E o primeiro critério para você conseguir aqui fazer qualquer coisa é que o x da direita exista. Se o x não existir, não tem velocidade nem mínima, nem máxima, nem nenhuma. Ok? Então o delta que eu vou ter aqui ó, vai ser o que? B ao quadrado menos 4 A vezes C. Vamos ajeitar isso aqui. Depois eu bota a condição de que aí tem que ser maior ou igual a zero, né? Tem bastante coisa para ajeitar ali. Ó, me ajuda, acompanha comigo. 80 ao quadrado é 6.400. Fica, então, 6.400 a elevado a 4. Ó, Se liga comigo no ziliguidum, que eu vou fazer aqui na distributiva para ir mais rápido. Menos 4 a 2, com é 1.600. Menos 6.400. Tenho a 2 ali com a 2 daqui. Já fica um A4 que corta com esse. Menos 4, olha agora. Menos com menos mais. 4 com 25, 100. Vezes 9, 2 zeros, 4 zeros, 90 mil. Tá? A2. Menos 4 com menos 25 dá 100. Com isso aqui, vão ficar o quê? 160 mil, nossa, ao quadrado. E finalmente, menos 4 menos 25, 100. Com isso aqui, menos 2.500 vezes 900. Ou menos 25 vezes 9.000, né? Eu tenho que botar os dois zeros em um dos dois. Ou no 25, ou no 900. Só que coisas vão ser cortadas. Então, não fica tão tenso ainda, não. E aí, ó, 90.000 com 160.000. Dá 250 mil, que já, já cheira um corte aqui nesse 25, tá percebendo? Que aí você vai ter o quê? Você vai ter, no caso ali, que você vai ter 250 mil ao quadrado menos 25 vezes 90 mil, tudo isso maior ou igual a zero. Eu posso dividir por 4 zeros e ir para os dois, né? É como se eu estivesse dividindo por 10 mil ambos os lados. E ainda vai sobrar 25A2 menos 25 vezes 9 maior ou igual a zero. Só que esse 25 é positivo. Se eu cortar ele, eu não vou influenciar na desigualdade, tá? Então, gente, repara. Vai sobrar o quê? A2 menos 9. Que vai ficar aqui maior ou igual a zero. E isso é uma inequação do segundo grau. Como isso aqui é uma inequação do segundo grau? Ó, fechou. Se você tirar as raízes, só igualar a zero a título de achar as raízes, elas vão dar mais 3 e menos 3. Mas aí a concavidade é para cima. Repara, você vai ter, no caso aqui, ó, que as raízes sendo menos 3 e 3. E eu quero aqui, opa, e eu quero aqui que o resultado seja positivo, você vai ter que ou A vai ser maior ou igual a 3, ou A vai ser menor ou igual a menos 3. Só que isso é a velocidade. Falar no caso aqui, no contexto da questão em que eu estou, em ser negativo, não iria fazer sentido. Então você está vendo que no caso ali que isso está dando maior ou igual a 3. E a gente já tinha apelidado o A como sendo o V mínimo, é claro. O A pode ser 3, ou 4, ou 5, tal. Mas, no caso, aí você está vendo o quê? Que o menor valor possível de um, de um resultado de uma conta dessas é 3. É o que ele queria, que isso era a velocidade. Então, você achou velocidade mínima sem fazer o uso de derivada? Sim. E não são poucas as questões... Não vou falar todas, né, gente? Todas é perigoso aqui, né? Sempre tem a armadilha. Mas vou falar que são várias as que você tem aqui que você pode pegar e fazer isso. Eu acho que era 3 km por hora, né? Até porque 3 metros por segundo é muito pequenininho. Então aqui, ó, isso. Não, mas é metros por segundo mesmo. Então aqui, 3 metros por segundo. Beleza? Então esse é o mínimo que ele queria, tá? Então, gente, você dá frente aqui para você dar o print, tá legal? tinha já interpretado antes o resto da questão e questão bem casca grossa você está percebendo que a gente aqui já não é a primeira vez quer dizer para quem está me vendo ao aberta talvez não mas dentro da nossa plataforma a gente procura sempre mostrar das duas maneiras mas porque ela também não se, não se sentir desestimulado e achar que está pegando uma questão que nunca vai cair, eu estou te mostrando isso. Dava para fazer sem derivar. Beleza? Tranquilo? Você vê o cupom um de desconto passando aí ao longo da nossa linha de tempo, tá? É ao longo aqui da tela, justamente para você usá-lo para comprar algum plano Enem, ou medicina, ou imita lá na nossa plataforma. Vá lá em www.fabricade.online. Que você, inclusive, para o plano em Ita, galera, tem duas versões do plano. Tem tanto com acesso de um ano quanto com acesso até o final de 2021. Isso é muito bom para o cara que de repente não tem base, para o cara que está no segundo ano do ensino médio e já quer ir treinando. E aí já vai pegando já a malemolência da coisa, já vai até entendendo como é uma questão. De imediata, que esse é o problema também. Os professores geralmente do curso normal não lidam com isso e não conseguem explicar é, o que, que cai ou não na prova. A falar justamente o que ah, cadê a derivada? Tá ferrado, vai estudar a derivada, só isso que cai mais. Não, não tem nada a ver. Tá? Então toma cuidado. Então, por vários motivos, você pode escolher o plano de um ano, o um ano de dois anos. Para medicina, isso é válido também, né? cada vez mais. O nível das escolas estava tá embaixo, mas os vestibulares continuam os mais concorridos, pegando pesado, principalmente uma Fuveste, uma Unicamp e por aí vai. Tá bom, galera? Quero que você tenha uma boa semana, uma boa noite de sono, manhã, tarde, dia inteiro. Estuda em fi firme e mais uma vez, acredita no seu sonho. Eu tô contigo. Beijão. Valeu. Bom, galera, continuando agora, a próxima questão tá assim, ó, Uma barra B de comprimento 10 metros. Move-se no plano do desenho de tal modo que, em um dado intervalo de tempo, a direção da velocidade do seu extremo A forma um ângulo alfa igual a 45 graus e a do extremo B, um ângulo β, onde a tangente de beta é igual a 4 com a barra. A velocidade do extremo A é V. O movimento da barra pode ser analisado como a soma do movimento de translação ao longo de AB. E do movimento de rotação simultâneo em redor do eixo perpendicular ao plano do desenho e que passa através de um certo ponto O da barra. Repara, ninguém disse que esse ponto O é no meio da barra, ele é algum ponto aqui na barra, mas ninguém falou que é no meio, beleza? Primeiro detalhe Determina a distância do ponto A até o ponto O. Muito bem, galera, então olha só o que vai acontecer aqui? Você tem a translação e tem também a rotação da barra. Cara, a primeira coisa aqui, ó, vamos começar a fazer várias coisinhas legais aqui. Maluco, quando você aqui projetar tanto, vamos chamar de VB, né? A velocidade aqui no outro ponto, na outra ponta. Então, como você projetar VB, segundo o ângulo beta, então isso aqui vai virar VB cosseno beta, ou VBx, né? Enquanto aqui vai ser só VX. Eu vou chamar de VA, tá, cara? Que o negócio chamar de mais que de V, parece até que esse V é meio especial em relação ao outro, eu não é. Ele só não botou a letra, sei lá por quê. Vou botar assim, tá bom? Esse aqui é o Vx que eu botei VAX. Cara, a primeira coisa muito importante. Eu quero que você enxergue que você concorde comigo, que assim, que o VBX e o VAX eles têm que ser iguais. Existe uma coisa chamada cisalhamento, e é muito maneiro isso, eu não sei se eu vou conseguir fazer aqui direito, né? E você até viu uma matéria chamada mecânica e resistência dos sólidos, quando você já é engenheiro, na engenharia mesmo, no ciclo básico. Tem vários nomes, no IME tem um, no IT tem outro, se você entrar para USP tem outro, no FRJ tem outro nome, mas ela trata disso. Que assim, é, a gente aqui no ensino médio se preocupa muitas vezes o quê? Se está no equilíbrio de rotação, se está no equilíbrio de translação, mas também tem outro um detalhe. Você vai construir a parada de um material que não suporte a estrutura em si do todo. Vai ser que nem lá o caso lá do Sérgio Naia. Vai cair o prédio todo, matando todo mundo. Você não pode fazer de um material que não resista aquilo. Se você aqui, por exemplo, porque eu tô falando isso, que isso me lembra uma matéria que eu vi, chamada mecânica e resistência dos materiais, que fala até em cisalhamento, que é, do nada, você... Pff, quebrar a barra, você aqui fazer uma força maior num lado do que no outro ou tentar fazer com que uma partícula de um lado ande com uma velocidade diferente da partícula lá do outro. Isso aqui é um corpo só, tem que todo mundo ir junto. Na verdade, um corpo aqui é uma junção infinitesimal de várias em já dentro, onde cada uma vai ter que ter no final o quê? A mesma velocidade. Então isso é compensado pelo fato de que o V de um lado é diferente do V do outro, mas o ângulo também é diferente, fazendo com que a projeção em X de um lado e do outro acabe sendo a mesma. Tem uma parada maneira, tenta fazer na sua casa, compra um Giz, ó, e, e pega o Giz e gira que eu fiz, que eu sou muito bruto, né? E gira cada lado de um jeito. Você vai ver que a tensão que, que o Giz vai ter, né? A tendência que o Giz tem de quebrar é sempre formando um ângulo de 45 graus. É que quem não cortou assim. O negócio vem desse jeito. e se a forma como as forças de torção que você jogou ali se distribuem ao longo do giz. Isso é bem maneiro, tá? Mas então, voltando aqui, né? fecha parênteses, as velocidades na horizontal têm que ser iguais. Senão, vai dar ruim. Senão, vai dar merda, tá? E aí, você tem que começar escrevendo isso. Você vai ter então o quê? Ó? o VAx é igual o VBx. O VAx é VA cosseno de alfa. E o VBx é o VB cosseno beta. Vamos deixar assim. Eu vou escrever como se eu fosse aluno, né? Na verdade eu sei que eu nem preciso abrir VA cosseno, mas deixar assim já que vai ajudar a gente em algumas outras coisas. O principal ponto agora, galera, é a gente saber lidar com a rotação. O que, que vai acontecer? Você vai ter um pontinho aqui que não vai estar necessariamente no meio. Porém, apesar das velocidades escalares que estão atreladas ao movimento, que estão relacionadas ao movimento, em cada pontinha serem diferentes, a velocidade angular com a qual isso está girando é a mesma. E você sabe que velocidade escalar é o quê? É a mesma coisa que angular vezes o raio. Cabe a você agora, para cada ponta esquerda e direita, saber determinar a relação de cada V com cada R, que no caso seriam essas distâncias. Do A e do B até o ponto O, o X e o L menos X. Mas que V que você vai usar? Você vai usar a projeção na vertical da barra. Você vai usar a projeção em Y. Você não pode sair usando esse V do jeito que ele está aqui. Ah, não? Não. Você tem que pegar aquela. Velocidade. É que nem, gente, é que nem momento de força. Você não projeta perpendicularmente? É que nem momento de uma força. Pensa assim. Tá? Isso aqui vai ser a velocidade que está lá meio que perpendicular a um raio, tá? imagina um círculo inteiro, só que cada pedaço do círculo de um lado do outro um raio é diferente. É mais ou menos isso aí. E aí você vai ter o que? Você vai ter, no caso, bebê, que o V a y, ele vai ser o W vezes a distância até o centro que é x. Enquanto isso, o VBY, ele vai ser o W vezes a distância que é L X. Nossa, menina, garota. E agora? Agora você vai ter o um que, ó? Agora vamos usar mais uma vez de gingado, marimolência e Sharingan para enxergar as coisas. O que que você vai ter aqui? Vamos pensar. Eu tenho que dar um jeitinho então, que eu quero mesmo é achar a distância do O até o A, né? O que eu quero mesmo é achar o X. Só que olha só, galera, para cada velocidade que eu tenho, se eu fizer, por exemplo, aqui, ó, onde eu desenhei o VBY, eu posso transportá-lo para a direita. E aí você vê que tem um triângulo retângulo, onde o beta, ele é de tal maneira que a tangente dele é o Vby sobre Vbx. Então, se eu faço a tangente de beta, isso dá Vby sobre Vbx, beleza? Da mesma maneira, a tangente de alfa vai ser o Vay sobre Vx. Agora, tem que ter muita calma para não ficar achando que não tem dado. Para terminar a questão, como na verdade tem. O que, que acontece? Você vai ter o que aqui? Olha só. Se eu dividir, que assim, tangente eu tenho né? a do beta ele falou que é 4. E caramba, se o alfa é 45, ele já me entregou que a tangente do alfa vale 1. Então, quando eu divido as tangentes, vamos ver se eu chego a algum lugar. Você vai ter VAY sobre VAX dividido por VBY sobre VBX. Só que, cara, olha, aqui como denominador de cada fração, você tem dois caras que são iguais, que são as componentes horizontais das velocidades. Você já sabe que elas são as mesmas, né? que em módulo elas têm o mesmo valor. Então, eu posso cortar aqui. Por outro lado, VAY e VBY, que foi o que sobrou, eles são o W vezes X, e a outra vai ser o quê? O W vezes L menos X. E o W aqui ó, também é igual. Pô, pronto! Porque assim, na verdade o L eu tenho e as tangentes eu tenho, só falta o X para eu achar. Matou a questão. Então a tangente do alfa. É um a do beta é 4 o x. É o que eu quero, né? Vamos deixar como l mesmo por enquanto e vou apagar aqui, tá? E aí o que é que você vai ter? Fica então ali um quarto igual a x sobre l menos x multiplica cruzado fica 4x. Igual a L menos X, ou que o L vai dar 5X. Ou que a distância de O até A que ele tinha pedido é X, que é L sobre 5. Na verdade, o L ele me deu, dá 10 metros. Né? Foi dado como 10 metros. Então, do O até o A, são 10 sobre 5, 2 metros. Então, tá legal? Então, tá aqui o que ele queria. Questão muito legal, muito inteligente. Você dá frente para você printar mais essa questão. Vê se tudo bem, galera. Lembra que você pode voltar na aula. Quem está assistindo a aula já gravada, já não é mais ao vivo. E para você que não faz parte ainda do Fabrica D, tá esperando o quê? Aproveita com o ponto de desconto de janeiro e vem pra gente. Valeu? Até a próxima aula. Valeu, galera. Bom, vamos lá, galera. Próxima questão, questão do Ita, bem atual. Questão de 82. Estou zoando uma questão de imediata, são que nem vinham. Quanto mais antigas, melhores para você treinar. É porque você não tem uma recorrência de provas similares, tão grande quanto uma FUVEST. Você pode pegar a questão da Unicamp, da Unesp, e sei lá, não sei, não sei onde que Acaba que tem questões boas e similares para você treinar. E minha não tem tanto, então quando você vai trabalhar em cima de prova antiga, não tem jeito. Ah, 82 é muito antigo, não vou treinar que não tem mais nada a ver com a prova de hoje. Pelo contrário. Oh, muito de vez em quando, muito de vez em quando, até bem mais do que de vez em quando, eles pegarem questões lá antigas ou nem tão antigas, tipo assim, já rolou de quatro anos atrás e pegam de novo na prova. Ou então. É, a questão da prova objetiva do IME de 2000 taranã, cai na AFA esse ano. Ou a questão da prova antiga do ITA não cai no ENEF né, esse ano. Ou a questão da prova do ITA um pouco mais antiga cai no ITA de novo esse ano. Então tem muita interseção, então não dá mais até porque foi como eu falei: nível de AfEFON já aumentaram há muito tempo. Tá? Então você que nos assiste pensando em AF e Fon, você tem que preparar para o pior cenário possível sem te desanimar, só para você se encorajar, meter bronca, tá? Vamos lá. Um nadador que pode desenvolver uma velocidade de 0,9 m por segundo na água parada atravessa um rio de largura de metros, cuja correnteza tem uma velocidade de 1,08 km por hora. Nadando em linha reta, ele quer alcançar um ponto da outra margem situado de raiz de 3 sobre 3 metros, abaixo do ponto de partida. Para isso, sua velocidade em relação ao rio deve formar com a correnteza que ângulo. E aí, pelas opções que eu tenho, eu já percebo que a maioria está em função de arco seno, ou seja, é, provavelmente, quer dizer, provavelmente, né? Ou eu de fato vou achar um seno na história, ou eu vou ter que tomar cuidado para não seguir um caminho, porque provavelmente eu vou acabar em algum momento dando de cara com uma equação trigonométrica e nessa equação trigonométrica, tomar cuidado para eu não me preocupar em, sei lá, achar a tangente de teta igual. A5, aí falar que o teta é arco tangente de 5. Ok, funciona discursiva, beleza. E na múltipla escolha, como é que vai daí migrar para o seno, entendeu? Vai dar mais trabalho. Dá para fazer, mas dá mais trabalho. Então já vai orientando o seu caminho ao longo das contas para lá no final você terminar achando o valor do seno. Senão você pode acabar se derrubando, beleza? Mas antes disso, muita coisa vai rolar, e aí, eu acho que você está começando a pegar o x da questão, começar a malemolência da coisa. E aí, ele quer saber o ângulo o alfa que ele vai fazer aqui, né? Com o caso, essa horizontal. E aí, o que, que vai acontecer, minha gente? Você tem que lembrar o quê? Ele vai em linha reta. Dizer que ele vai em linha reta também tem o um pessoal doidão lá né? ah ele vai assim não cara linha reta tudo aqui eu faço isso eu vou linha reta se eu faço isso eu vou linha reta linha reta não quer dizer que ele vai atravessar de ponta a ponta numa média vertical não né? formou 90 graus com as margens ele só quer dizer que ele não vai nadar assim ó todo bêbado O cara bebeu e se lançou no mar aí não beleza é isso que ele quer dizer então tipo meio de história de outras questões para ele parar aqui é porque ele direcionou o movimento dele um pouquinho menos mais inclinado, perdão, que aqui está mais inclinado, né? E aí com a velocidade da correnteza, acaba que a composição dos dois movimentos me dá uma soma vetorial, por isso que o Vilaça te explicou, essa soma de vetores resultando aqui em ele cair num ponto à frente, que ao todo significa que ele andou de raiz de 3 sobre 3 metros, tá? Então o que vai acontecer aqui? Você vai ter que. Vamos chamar né? isso aqui, sei lá, de um Y. E a gente sabe que ele percorreu esse Y com velocidade da correnteza, ó. Divide por 3,6, na né, galera, para passar para metros por segundo. De 0, então, 0,3 metros por segundo. E essa velocidade da correnteza que é 0,3, é um ΔS sobre um ΔT. Por que, que eu aqui achar isolar o ΔT é tão importante? Você aqui achar isolar o ΔT é tão importante porque é aquele princípio da independência dos movimentos. Eu estou para fins didáticos, eu estou para fins de conta, para fins de conseguir fazer a questão, imaginando que o movimento foi isso. Mas, na verdade, a gente sabe que o que? O cara direciona assim, aí tem a correnteza atuando o tempo todo e né? ele vai sendo empurrado cada vez mais para a direita, onde no final ele termina aqui, tá? Mas a gente meio que faz como se a parada agisse só em cima. Ele fez isso e depois isso, mas a gente sabe que não, tá? Então, ao mesmo tempo em que ele desempenhou esse movimento, ele teve esse deslocamento inclinadinho aqui no mesmo tempo. Isso que é importante. Você entender que o link... Que o elo de ligação entre as duas situações é aquele delta t que vai ser o mesmo. Isso que faz você conseguir andar com a primeira parte da questão. E a outra parte você o que? Determinar aqui que distância vai ser essa. Eu estou aqui com a velocidade no caso, não? Né? Do nadador. E esse nadador vai percorrer uma distância aqui que vai ser x, ok? Mas aí, repara o seguinte. Cuidado para não se complicar. Se aqui é alfa, ó, ângulos alternos. Aqui também é alfa. Dá para você achar isso daqui em função de d e do seno de alfa. Lembra até que tem um ângulo no final da história. Então, ele tem que aparecer em algum momento, tá? O tempo vai ser o mesmo que está ali, ok? E o v eu tenho, ó. Então, o que é essa distância que está aqui, gente? Se você pegar ali e reproduzir o triângulo... Ai, você vai dar a luz, professor Fortão? Não, besta. Você vai ter o que, ó? Você vai ter aqui, ó. Que aqui é D. Aqui é alfa. E aqui é VN, tá? Então, esse, esse Y que tá aqui. que é tirado aqui, né? Essa hipotenusa é de tal maneira que o seno de alfa é d sobre y e que o y é d sobre o seno. E aí a velocidade do nadador. Eita! Vai ser justamente a gente fazer esse y sobre um delta t. Tá? Ok? Beleza, minha gente? E assim, é... o que vai acontecer? Aliás, nem vou botar isso aqui ainda não, tá? Vou escrever outra coisa antes. O que vai acontecer aqui é o seguinte. Outro link das duas situações é você perceber que tem um d raiz de 3 sobre 3 ali em cima que eu não usei para nada. E se você reparar bem, ele vai ser a soma desse y, que por essas paralelas eu trouxe ele aqui para baixo, com isso daqui, o que é isso daqui? É esse cara que era esse y cosseno de alfa, né? Então, aliás, eu chamei de y, tinha que chamar de x, né? Que já tem y ali em cima. De repente, isso tá te confundindo. Então, que é um x cosseno de alfa, tá? Então, ó, o que, que vai acontecer? Você vai ter no caso aqui, ali é a y mesmo, tá bom? Você vai ter no caso aqui que quando você somar o x cosseno com o y, que isso tem que dar d raiz de 3 sobre 3. E aí eu vou conseguir agora juntar tudo numa coisa só na questão. Porque assim, o x é d sobre seno, né? Vamos substituir. Como o x é d sobre seno, fica d sobre seno vezes cosseno mais o y que é no caso ali é... cadê é no caso o yzinho aqui né ele é 03 de delta t vamos deixar ele aqui como tá e isso vai ser igual a d raiz de 3 sobre 3 só que como os delta t são iguais galera dá para gente conseguir ali Tirar o y da história e botar algo com d também. Tem uma coisa que eu não usei ainda. Repara que no caso aqui, né? Você vai ter que o ΔT dessa parte eu posso calcular falando que isso vai ser o quê? Falando que o ΔT vai ser, no caso, a distância que é x sobre o Vn, que é 0,9. Mas isso é a mesma coisa que o Δt dali, que é y sobre 0,3. Tá? Inclusive, você pode cortar e ficar só com 3 aqui embaixo. Então, y dá x sobre, 0, sobre 3. O x ele era d sobre seno. Tá? Então, você vai ter d sobre seno sobre 3, ou seja, d sobre 3 seno. Aí eu já tenho quem substituir ali. Como que eu tenho agora? Ficou assim, ó, d sobre seno vezes cosseno mais d sobre 3 seno, eu vou ter que apagar aqui, tá? Igual a d raiz de 3 sobre 3. Bom, o objetivo era chegar numa equação trigonométrica. Cheguei aqui, né? Que aí você vai ter o quê? Vai ficar ali assim, ó. A gente agora pode pegar e tirar o MMC entre os termos. Não transforma isso em cotangente, não. Porque eu te falei, tenta manter o seno. O MMC vai ser três seno. Aqui já tem o seno, falta o 3, que não falta nada. Aqui falta o seno. Então vai ficar... 3 cosseno mais 1 igual a raiz de 3 vezes seno. Tranquilo, galera? Tá ok? E aí, eu tenho a relação fundamental para me ajudar. Sei que a gente aconselha evitar usar a relação fundamental, porque na matemática a gente sabe que ela às vezes adiciona soluções não muito bem-vindas, mas aqui não tem jeito. E eu vou isolar o cosseno para ficar só o seno. Não faz o contrário. Jogo 1 um para a direita, fica a raiz de 3 seno menos 1, e jogo o 3 agora dividindo. Fica a raiz de 3 seno menos 1, tudo isso dividido por 3. Se eu agora, junto a isso, a relação fundamental, qual era? Seno ao quadrado mais cosseno ao quadrado igual a 1. E lembra, você tem que saber? Tem. Por quê? Ela é Aí você vai ter o quê? Ó? Vai ficar, então, seno ao quadrado mais raiz de 3 seno menos 1 sobre 3 ao quadrado. Tudo isso igual a 1. Ah, mas isso vai dar um trabalho, né? Amigo, fora o trabalho que tu já teve até agora, você miguelar aqui aos 45 do segundo tempo... Quase na 12 segunda casa do Zodíaco. Eu não permito. Você não vai desanimar com essa conta agora. Vai ficar o quê? Seno ao quadrado. Ali dentro vai ficar o quê? Ó? Quadrado do primeiro. Menos duas vezes o primeiro pelo segundo. Mais um tudo isso sobre nove. Igual a um. Vai dar uma equação só em seno. Então, ó, sobe o 9 e você vai ter o quê? 9 seno ao quadrado mais 3 seno ao quadrado menos 2 raiz de 3 seno mais 1. Tudo isso igual a 9. Aí 9 com 3 dá 12. Menos 2 raiz de 3 seno. Essa outro já está aí, tá? tendo tem um ligar Netflix. já tá só esperando dar a resposta final, né? Já tá olhando o teto, conversando com a avó, com a mãe, meu lanchinho. E eu estou fazendo a questão sozinho, fazendo a conta, não né? ah, Conta depois eu faço, só esperar o bucho chegar na resposta final. Então aqui você vai ter o quê? O delta vai dar b ao quadrado menos 4 ac. Fica 12, 32 vezes 12, 48 vezes 8, né? 4, 3, 2, 3 d 4, 3, 9, 6. 3 9, 6 é 4 vezes 99. Isso me deixa animado, porque nas opções tem uma raiz de 33, 33 né? vezes 3 dá 99, quer dizer que a gente pode vir a estar, talvez. No caminho certo, tá? Mas estamos sim. Que aí você vai ter o quê? O seno de alfa vai ser menos B, mais ou menos a raiz de delta, sobre 2A. 2A, o A é 12, cuidado, 24. Vamos passar para cá de novo. E aí, ó, se eu fatoro o 396, ele vai dar 4 vezes 99. Então fica 2 raiz de 3, mais ou menos a raiz de 4 vezes 9, 9. Esse 4, 2 vem para fora. E aí, esse 2 que virá para fora vai cortar com o 24 lá embaixo, dando um 12. E aí, minha gente. É, se eu pegar negativo, não faz sentido que a raiz de 3 é menor que a é de 99 e, pelo desenho, esse ângulo ele é agudo. Né? Pelo desenho que foi apresentado, anunciado. E para ficar do jeito que ele deixou para marcar, você tem que sacar que eu vou botar essa raiz de 3 em evidência. Que aí, eu, botando ela na frente, para ela dar a raiz de 99 do jeito que estava antes, aqui acaba tendo que sobrar uma raiz de 33. E aí, botar assim, tudo bem, mas ele quis, no caso, isolar, expressar o alfa, e aí eu tenho que usar o quê? Arco seno, que é o recurso utilizado toda vez que você acha um valor esquisito. tá Então, quando você acha algo esquisito, você bota arco seno, professor Fortão? Vou chamar minha prima de arco seno. Então, aqui, ó, você tem que o alfa vai ser, no caso aqui, o arco seno de raiz de 3 vezes 1 mais raiz de 33 sobre 12. Tá? O que é a letra A de, de Outback? Tá? Beleza? Marca aí, dá o seu print, querido, que essa questão foi mais uma questão casca-grossa. Então, valeu, gente. Até... a Próxima questão.